A Globo exibe o filme Só no Sertão, na tela quente, desta segunda-feira, 11, às 23h35, horário de Brasília. Uma família no interior do Ceará decide viajar na calada da noite após o patriarca da família, prefeito da cidade, ser acusado como suspeito de extração ilegal de ouro. Na correria, a filha mais nova é deixada para trás. Com a repercussão que a propriedade estaria vazia, um bando intitulado como Bode Caolho se organiza para invadir a fazenda do prefeito. O que eles não imaginavam era que uma criança estaria lá e usaria de todas as artimanhas para defender a residência da sua família.